cuidado com a lapada. Vai me trollaram, viado. Vai tomar no... Vocês querem dar o botão, porra? Toma. Vem que eu tô com a mão, viu? Toma. Tá com a fora. Qual é, velho? Tá brecado o lance, então se preta pra novinha, amor. Tá brecado o lance, então se preta pra novinha. Arrasta, arrasta a pepequinha na onda da balinha. Arrasta a pepequinha na onda da balinha. Arrasta, arrasta a pepequinha na onda da balinha. Arrasta a pepequinha.